tarde, bem-vindo a todos e a todas nesse 20 de junho, um dia especial por muitos motivos. Hoje se celebra o Dia Internacional dos Refugiados, instituído pela Acnur, Alto Comissariado da ONU para Refugiados, que somam hoje um incalculável número de 82 milhões e 400 mil pessoas em todo o mundo, o maior número já registrado pela organização. Forte. Hoje, aqui, agora, celebramos o lançamento do Dicionário dos Refugiados do Nazifascismo no Brasil, uma proeza histórica realizada pela Casa Stefan Zweig, com sede em Petrópolis. Essa proeza foi coordenada pelo historiador Israel belok, presidente da Casa Stefan Zweig, e teve como braços principais o historiador Fábio Koifman, coordenador do projeto, é, e produção da Cristina Micaelis, diretora executiva da Casa Stefan Zweig, também jornalista, tradutora e roteirista da série O Canto dos Exilados. Essa série teve direção de Leonardo Dourado. Esse trio com quem conversamos hoje agregou uma grande equipe para dar conta do projeto. Seu dicionário... É impactante pelo que representa de percursos de vidas totalmente à mercê da história. Fugir ou permanecer, provavelmente morrer. Seis milhões de judeus morreram na Segunda Guerra. Voltando um pouquinho, o dicionário impressiona só de ver. São 80, 831 páginas e pesa quase um quilo. E o seu conteúdo impressiona ainda mais. Em suas páginas, esses autores dedicaram-se a uma missão imensa: resgatar e registrar o passado de centenas de refugiados do nazifascismo. Pessoas que deixaram para trás seus países, língua, família, história, pátria, noção de pertencimento, de identidade, para recomeçar, a grande maioria do zero. Em uma terra estrangeira chamada Brasil. É, todo mundo sabe, mas já se falou, não se para de falar, que durante a Segunda Guerra morreram 6 milhões de judeus. Mas esse número, tantas vezes repetido, se representa um pavor, um horror, também pode representar uma armadilha diante da repetição com que é citado números. Como se imaginam 6 milhões de mortos, né? Esse dicionário buscou o mais difícil, relembrar os 6 milhões de mortos e todas as vítimas, enfatizando o legado que os refugiados do nazifascismo deixaram no Brasil. E que legado! Cientistas, artistas plásticos, artistas, escritores, homens de negócios, mulheres em várias áreas, entre, entre outras atividades que vincularam seu nome à história do país que os acolheu. E tem uma coisa muito importante, esse dicionário é amplo, maravilhoso, mas além dessas pessoas retratadas, há também um contingente enorme de pessoas anônimas que também colocaram seus pés no Brasil e a vontade e a determinação de sobreviver de fazer refazer uma vida aqui de resistir da forma que fosse possível né? e eu acho que nós não vivemos uma fase gloriosa da história flagelos humanos deslocamentos de refugiados vem configurando a grande tragédia humanitária do século xxi e a pandemia do, da covid tem desafiado indivíduos, coletivos, governos, instituições de forma dolorosa. Ontem o Brasil, sabemos todos, né? atingiu a triste marca de 500 mil mortos. Nesse dicionário, Israel Belot, historiador, Fábio, Fábio, é, historiador também, Cristina, falam dos sobreviventes. E mais do que isso, não só de sobreviventes, mas de pessoas que conseguiram através do exílio, de uma certa forma renascer, se reinventar, recomeçar, em uma palavra de significado amplo e sempre necessário, resistir. A resistência que representa hoje um reconhecimento a tantas histórias de superação que estão nesse dicionário e que constituem um legado para seus descendentes e para as gerações seguintes. É, a gente constata que as pessoas têm, muitas pessoas têm um certo assim, cansaço, uma certa indisposição de ficar olhando para trás, de ficar remoendo o passado. Muitas pessoas falam, ah, não quero ficar remoendo o passado, não, de jeito nenhum, passou, já era, não quero. Né? Mas, é por incrível que pareça, né? para resistir, é preciso olhar para trás, olhar para os lados e olhar para a frente. E é sobre isso que nós vamos conversar. Eu estou muito orgulhosa, muito feliz de estar aqui. Eu não costumo fazer assim nenhuma referência pessoal, mas eu sou obrigada, porque o meu nome ocupa três linhas desse dicionário me fala do meu pai e da minha mãe, refugiados do nazismo. e... E eu acho que assim eu me senti honrada, eu me senti muito, muito feliz por esse reconhecimento, porque me deu uma sensação de que todo o esforço que eles fizeram, todo o sofrimento pelo qual eles passaram, não foi em vão. Eles estão sendo reconhecidos, os seus nomes registrados. Então eu agradeço de coração, coração emocionado acho que esse dicionário tem mil significados e ele, como eu disse, tem um legado e eu já sim já passei para o meu filho, já passei para minha neta e uma coisa vou passar a palavra para vocês, prometo e uma coisa maravilhosa desse dicionário é que ao colocar tantos nomes ele deixa assim de uma forma é, sub, é, subliminar a, a incrível rede de entrelaçamentos e de desdobramentos que essas pessoas deixaram e deixam, né, na história do Brasil. Então, Israel, é um prazer estar aqui com você. Que eu conheço de algum tempo, né? Muito obrigada pela presença e pelo dicionário. Está com você agora, Israel? Oi, boa tarde. Agradecer, queria agradecer as palavras da Suzana. Ela já falou bastante sobre o dicionário, e eu vou tentar acrescentar algumas coisinhas. É, lembrar só mais um pouco sobre a Casa Stefan Zweig, que é dedicada à memória do Stefan Zweig, que era um refugiado do nazismo. É, na casa, a gente, além de. Trabalhar em cima da memória e da, e da, da mensagem do Zweig, nós trabalhamos muito com a, a realidade dos refugiados do nazismo. Nós temos na casa um lugar que chama o Canto dos Refugiados. E já estamos, então, trabalhando com esse conceito há bastante tempo. Daí é que veio, ao, é, em determinado momento, a possibilidade de fazer esse dicionário. Tivemos, é, podemos dizer nós tivemos uma certa sorte porque a gente ainda conseguiu dar entrada num projeto na Lei Rouanet no momento em que aparentemente ainda estavam sendo aprovados, fomos aprovados, é, conseguimos captar que é uma outra uma outra torada, captar os recursos para fazer, e, em suma, montamos uma equipe super dedicada. Aqui está a Cristina, o Fábio, que daqui a pouco vai aparecer. E mais 15 pesquisadores, e é, a, a Ruth Freihoff fazendo a programação visual, e conseguimos chegar a bom termo. É, o dicionário chegou na Casa Stefan Zweig no dia 10 de maio. Foi um dos momentos mais emocionantes da minha vida, ver um caminhão descarregando esses livros lá em Petrópolis. Bom. É... A Suzana já falou bastante dos refugiados da, da Segunda Guerra Mundial, é, e vocês têm noção disso. É, eu fiz questão também de relacionar é, os refugiados daquela época com os refugiados do presente. Ela mencionou agora que a Acnur, que é a, a agência da, da ONU para os Refugiados, acabou de é, informar que o ano passado foi o maior o número que teve maior número de refugiados o ano o maior número de refugiados na história o, eu estou com a, com recorte aqui fala de 82 milhões de deslocados desses é, 26 milhões são refugiados então o problema é, não se situa apenas no passado ele prossegue para hoje e quando a gente valoriza esses refugiados do passado, a gente pode abrir a cabeça para ver a importância dos refugiados do presente. Eles continuam chegando, eles estão aí, são pessoas que vêm de outras realidades é, diferentes, é, porque os refugiados do nazismo é, vinham da alta cultura europeia e tiveram talvez é, mais é, a facilidade de trazer conhecimentos para cá. Mas os outros refugiados, os atuais, trazem também é, importante contribuição. É, é... Eu queria lembrar aqui de um, de um estudo elaborado pela Universidade de Oxford em associação com o Citigroup. Ele revelou que dois terços do crescimento da economia norte-americana desde 2011 podem ser de oncologia. Hugo Saim e de sua mulher, Eslen Touressi, não sei se estou pronunciando bem, são imigrantes turcos na Alemanha, fundadores da empresa Biontech, responsável, juntamente com a Pfizer, pelo desenvolvimento de uma das mais. É, é, importantes vacinas contra a Covid-19. Eu lembrei também que o fenômeno do, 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 do refúgio, da imigração dos refugiados, do exílio, que vem desde o êxodo dos hebreus para a Babilônia, passando pelo ostracismo ateniense, e ao longo dos séculos, grandes artistas e pensadores sofreram esse tipo de banimento o vídeo Dante Alighieri, Vitor Hugo, Karl Marx, Trotsky, além de milhares de vítimas da perseguição e intolerância do nazismo, entre elas os insignes Albert Einstein, Sigmund Freud, Thomas Mann e o nosso aqui Stefan Zweig. <coughs> Eu queria lembrar também que a gente no dicionário a gente considerou os refugiados que vieram dos países que estavam dominados pela Alemanha nazista, principalmente a Alemanha e a Áustria, mas também praticamente todo o leste europeu, Polônia, Ucrânia, Bielorrússia, etc. Mas também é, muitos imigrantes da França, da Bélgica. É, da, da Itália, onde o fascismo, é, com, a partir de um certo momento, se tornou é, tão é, pernicioso quanto o nazismo. Em suma, esses, esses homens e, e mulheres vieram todos desses, dessas origens. Temos também alguns japoneses que vieram para o Brasil fugindo do fascismo japonês, quase todos grandes artistas plásticos. Muitos, muitos deles vieram para o interior de São Paulo e depois se destacaram no Rio e em São Paulo pela sua obra. E lembrar que, além desses 300, nós escolhemos 300 para retratar, como sendo uma amostra assim, do, do mais, é, é, mais brilhante desse universo. É, o que se registra é que houve cerca de 15 mil refugiados do nazismo nesse período entre 33 e 45. Fora um também um grupo grande que começou que veio depois da guerra. Nós consideramos também como refugiados são pessoas que se refugiaram em terceiros países, pessoas que fugiram para, para alguns para o Oriente, outros para outros lugares da América Latina e depois vieram para o Brasil. E nesses nomes dos que chegaram depois tem grandes nomes o mais famoso é o Krasper, o nosso grande artista plástico e diversos outros, né? É... Ia falar também um pouco da, do, da divisão entre entre os as ah, é, é. diversas é, é, ocupações dos refugiados. Tivemos, como a Suzana já falou, muitos artistas plásticos, muitos escritores, cientistas, botânicos, zoólogos, físicos, químicos, matemáticos, muitos músicos, alguns importantíssimos. É, Muitos empresários que deixaram uma marca importante na, na nossa economia, no nosso país. Tivemos diversos arquitetos, muitos atores teatrais e de cinema, diretores de teatro, muitos fotógrafos é, importantíssimos, até hoje muitos estão sendo redescobertos. Agora mesmo está o, é, na, na, no, no Instituto Moreira Salles está a exposição do. Me ajuda, Cristina. Quem é que está no Instituto Moreira Salles? Ah, o Peter Shaya. Peter Shaya, um grande fotógrafo, como vários outros, como Klages, Brown, com outros fotógrafos maravilhosos. Tivemos psicólogos, psicanalistas e até mesmo é, profissões assim insuspeitadas, como uma grande figurinista, é, um esportista muito importante, técnico de futebol do Flamengo tivemos um policial importantíssimo tivemos um palhaço francês que era uma figura de renome mundial é, falar um pouquinho também que o dicionário tá ele tá em fase final de tradução para o inglês e ele vai ser publicado muito em breve é, é, pela sob os auspícios da onu na europa e certamente esses exemplares vão chegar ao Brasil também e eles serão distribuídos no mundo inteiro e com isso o nosso trabalho poderá ter uma difusão maior é, sobre os filhos e netos que a Susana falou me lembro do dia que eu liguei para ela <laughs> e pedi a ela para ela me dar as informações sobre os pais dela é, foi uma ideia que eu tive também e eu acho muito importante isso porque mostra como é, é, essa fecundação desse solo foi boa e deixou grandes frutos nós temos aí inúmeras foi eu, eu fiz apenas um, nós fizemos um apanhado vamos dizer básico e isso pode ser multiplicado muito muitos outros nomes podem ser é, é, relacionados como Netos e fi filhos e netos de refugiados. Bom, a gente tem que agradecer também é, aos patrocinadores que a gente teve, né, que foram importantes para garantir esse, essa obra, e agradecer muito aqui ao Midrash, que nos abriu essa oportunidade, e a Suzana, especialmente, que nos apresentou aí muito bem. É isso. <laughs> Cristina, com você, é uma coisa: eu queria que você fale o que você quiser, mas que você também falasse do, da sensação, da emoção, do que representou ter entrevistar tantas pessoas. Você descolou do presente, você foi para outro tempo, outro mundo. Qual foi. Assim, o pedágio que você pagou, valeu a pena ficar é, cavucando tanto, tantas vidas, nem sempre faz. Eu queria que você falasse, assim, de jornalista para jornalista, como é que foi essa esse trabalho tão difícil, mas tão bem realizado, Cristiana? Olha... Muito obrigada, Susana, Midrash em geral aqui representados por Felipe e Vitória, mas todos do Midrash, Midrash sempre uma parceira, casa parceira da Casa Stefan Zweig há muitos anos, já quase 10 anos. Olha, audiência, juro que nós não combinamos essa pergunta, mas eu ia falar de emoções, Susana, porque realmente você tocou no ponto e às vezes eu, eu, se eu chorar, por favor, não não liguem muito, mas foram muitas emoções. Primeiro a primeira grandíssima emoção é que se o nosso Alberto Dines, que deu a, o pontapé inicial nisso tudo, tivesse vivo, ele estaria muito feliz, porque desde que ele, né, Israel, ele, ele inventou esse sonho de criar a casa Stefan Zweig em Petrópolis. Ele falava: Isso aqui não é só Stefan Zweig, é um memorial do exílio. E desde, eu me lembro bem, desde 2008, nós estamos nessa pesquisa dos exilados o tempo todo. E ele deu o nome maravilhoso, porque ele é, tem duplo sentido Canto dos Exilados lá na nossa casa. Aliás, está aberta, Quem quiser visitar, nós tomamos todas as precauções de, de saúde ali na, na Covid reabrimos há um mês. Nós temos um canto porque é minúsculo temos um cantinho né parede com parede onde tem um totem interativo onde você pode buscar esse foi nosso primeiro grande trabalho em 2013 você pode buscar os, os nomes de exilados assim por área de atividade e país de origem né? e, e ao mesmo tempo quer dizer é o canto físico onde nós colocamos nossos exilados é o, o canto metafórico é o que, que eles contam para gente através de tantas gerações através de agora 80 décadas oito décadas desculpa 80 anos e então eu estoca numa outra emoção minha porque você sabe eu não sou da, da comunidade judaica, eu sou filha de alemães e eu tive na minha infância e adolescência amigos muitos amigos que eram todos filhos de refugiados. Eu tive na adolescência principalmente os amigos ali músicos, Cora, a Laura Rona e depois a Cora também foi minha colega no jornalismo, assim como a Susana, a os filhos Moreira e Balma, enfim, uma infinidade de gente na área de música, de jornalismo e reencontrá-los e reinterpretar essas amizades e os interesses em comum, em comum agora no âmbito desse trabalho, que nós nesse mergulho que nós demos na vida dos outros, é esse, essa, esse meu texto que eu tenho no, no dicionário, porque foi o que mais me tocou. É muito muito delicado você você entrar na vida dos outros, ainda mais quando eles não vivem mais, não podem mais contar de viva voz. Mas eu contei, é, é muito emocionante também você refazer essas trajetórias tão tão complicadas, tão árduas, e tão vitoriosas na maioria dos casos aqui algumas não foram precisa dizer né alguns só sobraram como o próprio Stefan Zweig no drama da guerra etc ou porque se achavam velhos demais ou enfim mas a maioria de, diria 90 e poucos por cento não só se afirmaram como e acho que essa grande contribuição desses, desses exilados refugiados da Segunda Guerra Mundial foram muito mais importantes para a cultura, para a ciência, etc., do Brasil, do que a semana de 22, que nós vamos ter o, o primeiro centenário no ano que vem. É impressionante o sopro de oxigênio em todas as áreas, seja na fotografia, na pintura, na, no teatro, que na arquitetura. Enfim, vocês podem dizer qualquer área de atuação e eu vou logo ter uns cinco nomes aqui, no mínimo. Bom... Outras emoções. Emoções, então, a partir daquele totem que nós fizemos em 2013, o meu marido, que você citou, que é o diretor do Canto dos Exilados, que está aqui, mas ele não está aparecendo, ele, ele disse: puxa, isso aí tem muitos descendentes que guardam coisas, que guardam memórias, fotos. É, não precisam ser necessariamente obras, mas é, as, alguns até filmes, muito raros. Enfim, memórias. Precisamos contar essa história de um outro jeito. Foi aí que nós fizemos a série Canto dos Exilados, que muitos de vocês já viram, sei, nós já passamos no Midrash também, e que esperamos muito poder fazer a segunda temporada, porque tem muita história para contar. Cada, cada vida aí é um. É uma emoção diferente, é, um, é uma lição de vida, é, é incrível. Cada vez mais que eu me, me debruço, eu entro, no, isso é uma coisa que não acaba mais. E esses descendentes, o ver esse esforço dos descendentes na falta de políticas públicas de, de é, conservação de acervo. Por exemplo, né, vocês todos conhecem a Faiga Ostrova e a, a filha dela, a None, ela vive numa, num apartamentinho pequeno. <laughs> Em que eu acho que o dela só tem uma cama, a cozinha e uma poltrona. O resto é tudo obras da Faiga, acervo, todo organizado. Ela pagou do próprio bolso durante muito tempo estagiárias para organizar, classificar, categorizar, etc. Fez um trabalho incrível, incrível. E mais ainda agora, porque no ano, esse ano são os 100 anos da, do nascimento da Faiga, foi ano passado, não me lembro, mas. Ela fez um programa de doação de dos dos quadros aos museus, todos os museus que quisessem se interessar no Brasil ganhavam obras. Isso é uma coisa de uma generosidade inacreditável. Tem um caso de um filho de um músico menos conhecido, mas ele ele ele, ele tem uma trajetória maravilhosa, como todos eles. Por isso é, é ruim citar citar nomes, porque não não falar desse ou daquele ou daquele outro. Enfim, esse disse, olha, tudo meu, que meu pai guardou eu já ofereci aqui para as instituições culturais de Minas, mas até agora ninguém se interessou. Então, eu sou filho único. O que, que vai acontecer com as preciosidades do meu pai? Partituras, anotações, até fraque e. Como é que chama isso? Batuta? Vão para o lixo, vão para o papeleireiro, é, vão para um sei lá, para o um, ferro velho. Então, isso é algo que me emocionou muito. Pessoas que passaram a vida guardando essa memória e nós temos a obrigação de trazer, transformar essa memória em produtos. Então esse dicionário é um grande produto e que nos salvou durante a pandemia. Eu acho que de qualquer tipo de de depressão, porque como é que você vai entrar em depressão porque está entre aspas aprisionado no seu apartamento? Que os nossos são bons, não são cômodos de favela, né? Vamos falar a verdade, e não temos direito de ter depressão quando vemos tudo que esses esses aqui passaram, de verdade. né? Além do que o, o trabalho em si foi fascinante. Então, a última das emoções que eu vou falar aqui é da extrema satisfação de, da, né, Israel, a gente conseguiu fazer um trabalho em equipe sem se ver durante a pandemia, todo mundo. É, respeitando o distanciamento social. Aqui estão, entre nós aqui, o Hugo que está agora tra traduzindo para o inglês, a Ruth, que é, fez o design gráfico, fez a capa belíssima, já, daqui a pouco vamos mostrar os detalhes para vocês, que também está tem as suas três linhas no dicionário, porque ela também é, é descendente, e o Israel fez uma coisa muito legal, essa sacada de botar os descendentes, porque mostra que o legado não se resume ao que essas pessoas fizeram, mas ao que seus filhos e netos estão fazendo. Ou seja, se você acolhe, se você acolhe e dá condições de, de vida, de trabalho, de, de inserção, enfim, numa palavra, você enriquece, só, só tende a enriquecer. Então, nesse sentido, ter todo esse nosso trabalho na Casa Stefan Zweig, que se materializou agora nesse dicionário e vamos ter outros produtos ainda é no sentido de passar essa mensagem vamos acolher vamos dar condições porque senão a gente se fecha e se empobrece se a gente abre a gente enriquece então essa é a mensagem do dicionário linda é parabéns para Israel e para Cristina e para todos os envolvidos mas eu fico pensando é porque para algumas pessoas o passado pode ser um peso muito grande, né? o passado incomoda, mas eu acho que esse dicionário, como eu falei, ele tem a função de legado, é uma coisa diferente, ele tem um legado, e qual é, na minha opinião, o legado de resistência? São pessoas que resistiram e tiveram a capacidade, é, não sei de onde, tiraram força para recomeçar. É, algumas coisas alguns personagens me assim me perturbam muito no bom sentido por exemplo Paulo Rona, húngaro um dos maiores especialistas em guimarães rosa como é possível húngaro entender tanto de guimarães rosa tem um livro dele que é o maior decifrador porque praticamente a linguagem do guimarães rosa é um português bem difícil né Húngaro, e os dois se entenderam de uma forma magnífica. Que encontro é esse, né? E como houve outros encontros totalmente inusitados, inesperados. Outro, como que o Herbert Caro traduziu Thomas Mann para o português, como é possível isso, essa apropriação de uma língua estrangeira se transformar numa primeira, segunda língua, né? Então, eu sim, queria saber a que vocês atribuem essa capacidade de adaptação e de resistir. Era o que Sonho? O que? O quê que justifica Porque essa força pela sobrevivência? Israel, né? você que é o historiador, como é que a história explica a resistência de cada um interior? É, pois é, eu acho que essas pessoas... Chegavam aqui muito sofridas e, e com uma gana muito grande de vencer, de dar a volta por cima. Né? Você falou aí do Herbert Caro, eu me lembrei também do Otto Maria Carpo O Carpo chegou aqui é, e um ano depois ele já estava publicando no, no Correio da Manhã, em português. Era incrível, um homem que veio lá da, da alta cultura vienense. E, e, e assim tem diversos outros exemplos né? essas pessoas tinham muita vontade de, de vamos dizer de recuperar de dar a volta por cima e de refazer a vida e, e conseguiram né? e conseguiram a maior parte deles existem alguns dos refugiados isso está tudo no nosso dicionário que depois da guerra resolveram voltar para os seus países ou seguiram para outros, para terceiros países. Mas, mesmo esses, deixaram um legado aqui muito importante. Estou me lembrando agora da Maria Helena Vieira da Silva, hoje considerada uma das maiores pintoras em nível universal. E o marido dela, o, o, o nosso Arpad o nosso Arpad Arpa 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 é húngaro e ela portuguesa e eles vieram ambos para cá refugiados por causa do Árpado porque ele era húngaro de origem judia e, e eles ficaram aqui durante a guerra depois voltaram para a Europa hoje em Lisboa existe uma fundação uma Vieira da Silva Árpadianis que é uma coisa muito importante e assim muitos outros né nós tivemos aqui o Jorge Bernano Bernano era um grande é, intelectual católico francês Autor de obras muito importantes, uma delas chamava-se O Diálogo das Carmelitas, foi super conhecido. Ele ficou aqui no Brasil, ficou a maior parte do tempo em Barbacena, e sempre lutando contra o nazismo, e, em suma, e trouxe também uma, uma contribuição importante, ele escreveu na imprensa daquela época. O Bernardo chegou a encontrar com o Stefan Zweig pouco antes do Stefan Zweig morrer. Né? Em suma, eu só queria aproveitar um que eu não tinha falado na hora e lembrar aqui do, da excelente tradução que o Hugo Moss realizou. Agradecer muito, realmente um, um trabalho assim, perfeccionista, e como poucas vezes eu vi. Olha que eu, eu sou um cara que aprecia o perfeccionismo, mas o Hugo realmente maravilhoso. Parabéns, Hugo. <laughs> Suzana, eu acho que talvez seja interessante falar do entrelaçamento dessas pessoas aqui também, porque não passaram? é passado? Bom, a maioria veio para Rio, São um pouco menos para São Paulo, o Rio era a capital, claro. São Paulo, teve muita gente que foi para o Rio Grande do Sul, também uma coisa de língua, porque também tinha aquela exigência de carta de convite, carta convite alguns que né, já estavam instalados, já tinham primos e parentes aqui que mandavam carta-convite, mas também alguns foram para, como o Israel citou, para Barbacena, foi incrível, Barbacena tinha o Berdanos, o é, Hugo simon que era um grande, é, importante ministro, foi até ministro na República de Weimar, Jornalista, colecionador, e aqui foi acabou cultivando o bicho da seda. E quem mais tinha um terceiro em Barbacena? Agora ah, explica. É o, o pintor. agora O, tá... o, o Marcier. Emerique Marcier. Então, Barbacena foi incrível. Eu, eu até não conheço ainda a, a primeira viagem pós-pandêmica que eu vou fazer. Mas aqui no Rio era a capital, então, por exemplo, a, a Faiga tinha na sua rede pessoas como. Hanna Levi deinhardt grande historiadora da arte que é muito pouco conhecida aqui ainda. Eu acho que nosso dicionário vai suprir uma lacuna aqui. Hanna Levi deinhardt Axel Leskocheck, ela, ela, Axel Leskocheck era um gravurista austríaco que eu acho que esse não era judeu mas era tinha envolvimento comunista, teve que fugir, é, etc, etc, etc. Tem uma troca de cartas entre a Faiga e a Hanna Levi deinhardt em que aparecem, sei lá, uns 20, 30 nomes que estão no nosso dicionário. Então, formou-se também uma rede entre eles e com a inteligência brasileira. Né? Jorge de Lima, é, Cecília Meirelles, o, a, a Paulo Rona é incrível, a Laura é afilhada da Cecília Meirelles e a Cora é afilhada de quem mesmo? É da, do Carlos Drummond de Andrade, o Cecília Meirelles e Carlos Drummond de Andrade, não sei qual é qual. Mas então eles, eles transitavam nesse havia um, uma uma convivência entre a inteligência brasileira da época e esses refugiados que traziam novas, novos pontos de vista. Então, nesse sentido, eu acho que eles também conseguiram, sim, foi trabalho árduo, vontade de sobreviver, mas tinha um campo também de atuação para eles. Havia campo. Essa minha suposição, né? Eles tive tinham onde se afirmar. Vou só contar rapidinho a história da Eva Hertz, que para ajudar o marido a ganhar de dinheiro para criar os dois filhos, ela alugava livros como numa videolocadora contra centavinho, sei lá, pouco dinheiro. Era um círculo do livro que foi crescendo, crescendo, crescendo. Daqui a pouco ela comprava comprou livros e fez a primeira livraria na Rua Augusta, depois foi lá para o Conjunto Nacional na Vinda da Paulista, e isso virou a Livraria Cultura, que é um gigante. E agora, infelizmente, como todas as livrarias, sofrendo sério baque com pandemia e internet. Bom, então tinha criatividade e campo fértil para colocar essa criatividade em ação. Só isso que eu queria acrescentar. Cristina, você poderia ilustrar... Todo esse trabalho de vocês com algumas imagens. Ah, peraí, deixa eu ver se eu tenho que fazer isso aqui. Um minutinho só. É, eu vou dividir minha tela com vocês todos e vou mostrar para vocês a capa do livro. Vocês estão vendo a capa e a contracapa? Dá para ver? Uhum. Tá bom. Então, eu só tenho que ver como é que eu aumento isso aqui ainda. Não, peraí. Aqui. A capa do Dicionário dos Refugiados do Nazifascismo do Brasil é um desenho. Eu já estou citando pela terceira vez a FAIGA. Vou parar de citar a FAIGA, porque senão é injusto com os outros. Essa, esse desenho é lindo, por quê? E é significativo. Ela fez com 14 anos, ela saiu aqui da Europa, né? Europa, ela fez, ela no navio ela ela já desenhava muito bem. Então para ganhar uns um chocolates dos passageiros, ela fazia desenho dos passageiros, etc, do comandante e tal. E ela fez esse pequeno desenho com o trajeto. Então ela veio da Europa e veio até a América do Sul aqui. E ela e ela fez então isso com 14 anos, que é na verdade a, vi a viagem do exílio depois de uma fuga muito foi uma aventura. Eles fugiram. Eles eram foram da Polônia, viver na Alemanha, em Wuppertal, e de lá fizeram uma fuga muito complicada pelas florestas até a Bélgica. E de lá, enfim, começou o exílio. Eles vieram. é uma família de era uma família de quatro filhos para o Brasil. Então, nós achamos isso aqui muito bonito. Como é um desenho de uma menina de 14 anos na contracapa do nosso do dicionário que é esse tijolaço de quanto pesa isso é um, um quilo e meio né eu acho que é um quilo e meio ou seja vocês não vão poder ler na cama é é isso Israel um quilo e meio é <laughs> um quilo e meio. na contracapa pusemos o nosso patrono aqui Stefan Zweig com a tradução de um episódio quando ele percebeu já em 34 que não teria mais como ficar na Áustria, infestada por nazistas. Então, essa é, o é contra a capa e a contracapa. E a gente pode, em vez de folhear, como a gente não pode folhear esse monstro aqui com, com vocês agora... Não, mas... chame não, não chame de monstro. Não, verdade. Não, essa lindo, esse não lindo é bebê. Moço. É um lindo bebê. Um lindo é, bebê. Gigante, é um gigante. É um, é um gigante. lindo bebê gordo. Então, nós... Nós escolhemos algumas fotos aqui, que o Israel talvez possa contar a história desses aqui. Vamos, deixa eu colocar aqui o. O primeiro nome, por acaso, é um policial, olha só. É o único também que a gente tem no livro, eu acho. Né, Israel? É, é uma, uma profissão é, inusitada para ser um refugiado. Você não imagina que um policial pudesse se refugiar do nazismo. Mas é o caso do Johann Adler. Ele era um especialista em falsificação de moeda. Ele era um vianense e teve muita destaque na profissão dele. E ele teve que fugir de lá por causa da origem judia dele. Ele veio para o Brasil e aqui se destacou bastante. Trabalhou, inclusive, com a polícia nessa parte de falsificação de moeda. Publicou obras sobre esse assunto e foi depois um consultor da ONU sempre nesse tema nessa especialidade dele. O para... Susana, só só uma coisinha aqui, só desculpa, é, só para você saberem como esse trabalho foi foi difícil, porque eu não acreditava, eu, fiz esse, eu escrevi esse verbete, falei não, e se esse cara fosse um nazista infiltrado? Vamos ver, vamos ver. Aí foi foi e voltou pro Fábio Kaufmann, até a gente descobrir não, ele ele não era um nazista infiltrado, ele era realmente policial, ele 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 era refugiado, né? E porque havia, eu acho que na num dos documentos um, um carimbo que eu falei, opa, estranho esse carimbo. Então cada um desses casos a gente checou e rechecou, né, para ver se a gente estava realmente colocando todos os dados certos. Desculpa, Israel. Você ia claro. falar alguma coisa do Adler, eu posso passar o palhaço. Vai para o palhaço. Vai. Pois é. Olha Filipe, que lindo. Cairo, é, francês, ele é Cairoli. Felipe Cairoli, o Cairoli. Eles eram uma família de palhaços. Aí são os dois irmãos palhaços. O Felipe é o mais gordinho, de cara branca. É, e Eles tinham uma trupe de, de circo maravilhosa e acabaram tendo que fugir lá, do, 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 quando a França foi ocupada pelo nazismo. Vieram para o Brasil, se apresentaram aqui em várias cidades, depois percorreram a América Latina toda, e, em suma, tiveram bastante destaque. Acabaram é, se fixando no Canadá, onde ele morreu, em Montreal. É outra outra figura realmente inesperada. Aqui nós temos um casal de zoólogos muito legal. Temos alguns casos de casais, depois aqui não, não botei nessa seleção, tem o casal Egon e Frida Wolf, tem vários casais, mas esse aqui é especial. É, tem, tem uma historinha que eu acho muito exemplar, assim, da, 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 vamos dizer, da, do espírito do, do cientista e do, e do refugiado. Eles vieram para cá, o Ernst e a Eveline, e eles eram especialistas em invertebrados marinhos, é, é isso que eles estudavam, sabe, cientistas só estudavam aquilo, mas quando o Brasil, eles chegaram antes da guerra ainda, quando o Brasil, antes da, da declaração de guerra do Brasil, o Brasil só declarou guerra à Alemanha em 1942, né? em 1942, quando o Brasil declarou guerra à Alemanha, os estrangeiros que estavam aqui de países inimigos não, não queriam saber se eram judeus ou não era alemão então eles foram proibidos de se aproximar do litoral mas eles não, não se deram por achados começaram então a trabalhar com invertebrados terrestres e de, de, dos rios e, e em suma conseguiram continuar desenvolvendo a sua pesquisa são importantíssimos fundadores da da parte de, de zoologia da USP. É, aí minha mãe teve aula com, com ele e na USP, minha mãe estudou botânica e ela tinha vários dos professores dela, que foram fundadores da USP, eram um refugiados judeus, e ela contava essas histórias para mim também. Eu uhum. reencontrei vários deles aqui nesse dicionário. Aqui já vamos para outra área de atuação. É, esse é o Fukushima, é, é conhecido, quem conhece as artes plásticas brasileiras, ele é um, um dos, do, dos grandes nomes das artes plásticas ele veio para o brasil é, é, se fixou no interior de são paulo para onde iam muitos japoneses né e depois lá começou a desenvolver a arte dele e acabou vindo para o rio e para são paulo onde ele se, se juntou com os grandes nomes da época tinham um, um, um grupo aqui no rio que era funcionava numa pensão que era dirigida pela pela Digenira em Santa Teresa e foi lá que ele se desenvolveu depois ele passou a ser moldureiro também ele tinha uma oficina de molduras muito importante e acabou em São Paulo como transitou para o abstracionismo se estão vendo essa obra que está atrás dele e ele se tornou um dos grandes nomes nessa nessa técnica né Vamos lá para o outro. É incrível porque é Japão, né? Tem alguns do Japão no dicionário. Aqui nós temos um padre. É esse o padre é para mostrar que não eram só judeus os perseguidos pelo nazismo. Esse é um padre, um abade beneditino. É, ele era de origem judaica, nasceu numa família judia, se converteu ao catolicismo e quando o nazismo assumiu o poder é, o nazismo era era racial né não interessava a religião dele no momento então ele foi perseguido tal e qual outros judeus e ele acabou vindo para o Brasil e aqui ficou no mosteiro de São Bento é, onde ele ajudou muitos exilados e inclusive ele era o é, confessor do Bernardo aquele é, intelectual francês católico ele colaborou muito com, inclusive acho que com, com o Simon também. Com o Hugo Simon é, recebia dinheiros que ele tinha que receber, da vinha através do Mosteiro de São Bento pela mão do, do Gordon. Esse é o técnico do Flamengo, em 1943. É, não, Minto, em 1937, ele. Ele veio ao Brasil. Ele era um húngaro, campeão de futebol na Hungria, é, técnico de futebol lá também, depois técnico na Suíça, e judeu. Acabou vindo refugiado para o Brasil e se tornou um importante técnico. Ele introduziu é, os esquemas táticos mais modernos no futebol brasileiro. Ele morreu prematuramente em 1941. É. Uma coisa, mas é totalmente inacreditável que um húngaro tenha sido vindo para o Brasil para ser técnico de futebol. Os percursos são absolutamente é. imprevisíveis. É, como se assim, um roteirista faz um filme falar, forçou a barra. Né? É, isso é impossível. Isso aqui que vocês estão mostrando um policial, um palhaço, um. É. Esse aqui, jogador, treinador é. de futebol, como é possível? Mas realmente essa diversidade que o dicionário apresenta, eu acho que é a confirmação desse legado um é tempo. para as futuras gerações. É porque quebra, rompe com vários estereótipos, quebra com vários preconceitos, é, ideias pré-estabelecidas. Não tinha palhaço, tinha. Absolutamente tudo. Esse técnico de futebol não faz sentido, Israel, mas é verdade. Né? Mas olha, para não assim. hum? Era o Dori, Dori, técnico do Flamengo. Isidor que virou Dori. Uhum. E só para não, nossa audiência não ficar para mostrar que ele era, né, não só, só agradar os flamenguistas, ele foi também do Botafogo, só depois. Ele... Ah, é verdade. Foi técnico do Botafogo. <laughs> e ele introduziu aqui também. eu Não entendo nada disso, mas é, ele introduziu o esquema tático WM para quem para quem entende aí de futebol vocês aí. Eu, eu não sei muito bem o que, que é, mas aqui predominava ainda o sistema 235, quem aí entende de futebol acho que vai saber, para mim isso é grito. agora vamos para o próximo. Esse era esse. um nome muito conhecido no Brasil até os anos 60, 70, Miri Lopes, todo mundo que lidava ou pensava em psicologia é, tinha esse nome como um dos das, das sumidades é uma, uma, uma trajetória também completamente diferente que a gente não imagina. Ele nasceu em Cuba porque o pai dele era um espanhol que estava servindo, era um médico espanhol que estudava doenças tropicais. Cuba naquela época ainda era colônia espanhola, vejam bem, final do século XIX. É, depois eles foram para Espanha, eles deixaram Cuba, talvez, provavelmente quando com a guerra de independência, em suma foram foram para a Espanha se fixaram em Barcelona e lá em Barcelona o, o Emílio se formou em medicina é, psico, é, psiquiatria e passou a ser um importante médico do governo republicano como vocês sabem é, em 36 houve a o levante do Franco nacionalista que é, criou, provocou a Guerra Civil Espanhola uma guerra sangrenta de três anos que, em que as tropas, em que tropas nazistas já participaram ajudando Franco. Ele como ele foi médico do exército do exército republicano e acabou tendo que se exilar. Foi embora quando quando a República perdeu. Ele veio aqui para a América do Sul. Ele acho que ficou no Uruguai primeiro, mas acabou estabelecendo vínculos importantes com a Fundação Getúlio Vargas. E foi chamado para o Brasil, veio para cá, fundou uma coisa muito importante, que era um órgão de seleção profissional, era um órgão de, é, de avaliação da, das inclinações da pessoa para escolher a profissão. chamava ISOP. Em suma, ele foi um luminar aí da, da psicologia. Mais um. Essa é Nidia Alícia. A Nidia Alícia foi uma atriz muito conhecida na época dela também, ela foi casada com o, o, o famoso ator Sérgio Cardoso. Nidia Alice e Sérgio Cardoso eles tinham um teatro muito importante em São Paulo. Ela era uma refugiada é, italiana, judia italiana, vinda de. A Nidia Alice veio da, da, de, de, de. Deixa eu ver se eu encontro aqui o nome dela. Ela veio de Trieste. uma Trieste era uma cidade. É, que tinha muitos judeus naquela época né? e vieram muitos para cá ela teve uma, uma carreira no teatro belíssima e foi uma das atrizes mais consagradas do seu tempo trabalhou muito na televisão também em várias teleteatros novelas é isso, uma eu, pequena amostra eu, aí do... eu preciso só dizer sobre a Neide Alissa primeiro um comentário que tem muitas mulheres incríveis, muitas mulheres incríveis, isso, né, nesse dicionário é, é, é digno de nota segundo aqui que quem assina essa linda foto dela é Fred Kleman, outro fotógrafo que também tá, tem um verbete no dicionário e terceiro aí eu vou fazer um pequeno merchandising, não sei se eu posso mas eu vou fazer que na, na nossa série Canto dos Exilados, a gente entrevistou a Nidia Alicia já com mais de 80 anos, né, Leo? É. é Mais de 80 anos. E nós fomos ao antigo teatro que ela fez em São Paulo, e essa cena é inacreditável. Ela começou a entrar quase num transe no palco, ela começou a rodopiar na, naquele palco que foi a vida dela. E foi uma cena muito emocionante. Se vocês tiverem é, oportunidade, vale a pena. E por que que eu conto isso? Porque essa foi uma das poucas pessoas que a gente ainda entrevistou em primeira pessoa do singular, que é maravilhoso sempre. E poucos meses depois, nós entrevistamos, nós a entrevistamos em agosto uhum. e em dezembro ela morreu de câncer. Então foi, foi, tudo isso é tudo sempre muito carregado de emoção. Agora eu vou parar aqui de dividir a tela. Uma pergunta, é, e depois nós vamos abrir para as pessoas que quiserem. É, essa, vocês acham que com essa pesquisa, com esse trabalho tão intenso e denso e aprofundado, as pessoas elas lidavam com o passado de que forma elas cortaram o passado da vida delas elas não queriam mais lembrar elas aqui era uma nova vida é como é que essas pessoas vocês entrevistavam pessoas que lembram não por exemplo a minha mãe jamais colocaria os pés na Alemanha em hipótese nenhuma sem chance nenhuma entendeu e assim como ela, vários imigrantes e refugiados jamais quiseram voltar. E outros, eu não sei. Queria que vocês falassem um pouco dessa, do que vocês sentiram dessa experiência humana. As pessoas quiseram romper com o passado. O passado era uma coisa para ser esquecida ou era poderia ser revisitado em forma de uma forma mais leve, mais... É, relativizada como é que você acha que essas pessoas viram esse passado que foi uma ruptura tão radical na vida dessas pessoas posso falar só um pouquinho uma coisinha um, um, um detalhe que é uma coisa que, é, que eu observo uh, embora a Alemanha tenha sido a sede do coração do nazismo e a, a Áustria os judeus alemães eles eram de tal maneira é, é, integrados à sociedade, assimilados, integrados à sociedade alemã, que muitos deles, a cultura alemã, Goethe, é, a língua alemã, isso tudo era muito importante para ele. É muito, muito judeu, muitos judeus alemães se consideravam simplesmente alemães, entendeu? Alemães de fé judia. Tinha até uma sociedade. Uma instituição importante lá, que era a Sociedade dos Alemães de Religião Judia. E, então, muitos, muitos dos alemães, depois da guerra, quando o nazismo foi varrido, voltaram para a Alemanha, quiseram ou restabeleceram vínculos com a Alemanha, laços com a Alemanha. Não é o caso, por exemplo, da maioria dos imigrantes da Europa Oriental, porque na Polônia, mesmo na Hungria, não, a Hungria é diferente, mas na Polônia, na, na Ucrânia, na Rússia, os judeus eram completamente a, apartados do restante da sociedade. Eles não viviam, eles viviam em pequenas cidades, a maioria, e, ele, não, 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 não. e é, falavam línguas diferentes. Né? O Ides, que é a língua dos judeus da Europa Oriental, esses judeus dificilmente falavam polonês ou, ou tcheco. Não falavam essas línguas oficiais do país. Então, muito poucos, eu não, não me lembro de algum judeus desses países quiseram voltar para lá, porque eles não, é, não encontrariam nada assim de boa lembrança para eles, entendeu? Essa é uma, uma explicação. Eu, eu falei da a Hungria, foi um pouco diferente. A Hungria, os judeus ficaram foram bastante protegidos pelo próprio governo. Na Hungria aconteceu uma situação um pouco diferente. A Hungria tinha um governo fascista, pró-nazista, mas que meio que protegeu os seus seu judeus. Não houve matança na Hungria até muito perto do final da guerra, tanto que eles sobreviveram muito. Em suma, é, só para dar esse, esse detalhe aí. Suzana, eu acho que teve as duas coisas. Teve gente que nunca mais quis ouvir falar alemão e não falar alemão para os filhos, etc. A maioria, aliás. Quis também, num, num esforço de integração aqui, romper com a língua. Teve gente que nunca mais voltou, nunca mais voltaria, como a sua mãe, como sempre fala também a, a, a Nora, Rona e tal. Teve outros que voltaram e. A maioria, eu diria, né, Israel Sei lá, chutando agora, uns 90% ficar, não só ficaram aqui, como viraram cidadãos honorários da cidade do Brasil, ganharam prêmios, ganharam medalhas, é, cidadão honorário do Rio de Janeiro, de São Paulo, etc., por, por causa dos seus, das suas contribuições. Dentre os que voltaram, Alguns conseguiram se assimilar de, de, de volta, se, se, se integrar de volta, outros, a, ma a maioria não, porque a Alemanha, depois da guerra, nos anos 50 ou 60, já era um país completamente diferente. Já, eles já não tinham mais a rede de amigos. A, né? Então, a, ali tem relatos de dificuldades. Eu estou agora finalizando de traduzir, aliás, o muito interessante o livro do avô do Pedro Bial. Ernst Fiebig. Era um compositor de ópera, musicista, regente, muito, muito interessante. Ele voltou. Ele não se... Não, ele não nem voltou. se adequou aqui no Brasil e muito menos depois que ele voltou para é, a Alemanha. O Lieblich, é, como é que chama? Kaliplich, né, Israel? Lieblich, Também é. relatam as filhas de que Mudou né? a, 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 a cultura alemã, a sociedade alemã, por mais que os, próp os ressentimentos internos estivessem mais ou menos apaziguados, é, era um problema de defasagem mesmo. Né? Havia, teve toda uma evolução histórica da sociedade, etc. E tal que os fazia não se sentirem mais em casa. E né, a maioria dos seus amigos, rede de amigos... É, exterminados, então tem de tudo nessa, nessa tem todos os tipos de relato. É, pois é, amanhã eu nesse ciclo que, inspirado por vocês que eu estou apresentando no Midras, é, amanhã eu vou apresentar, né? Human Flow não existe lar se não há para onde ir. Então é um panorama super contemporâneo, o filme é de 2017, sobre as imensas migrações é, na África, na Europa, na... e o que tem é o seguinte: são essa sensação de não pertencer a lugar nenhum. É, são pessoas que estão em trânsito permanente e não conseguem, não têm. onde é a minha casa, não tem. São pessoas sem casas, estão em trânsito, né? Então eu queria saber de vocês e do público também, é, dos nossos aqui colegas de hoje, né, ouvintes, é como é que sentem essa questão do não pertencimento. E tem um, duas questões que eu acho muito contemporâneas. Uma é a questão da exclusão, pelo que a pessoa tem de evidente. Então, a exclusão por opção política. É, sexual ou racial, religiosa. Então essa é uma exclusão, essa é uma perseguição por isso ou aquilo ou aquilo. Existe uma outra exclusão que é por uma espécie de invisibilidade. As pessoas não são vistas e reconhecidas como um grupo em seus vários países. Então só puxando um pouquinho para cá, é, lembrando sempre que para mim, a importância desse, desse livro é o seguinte: se tem três linhas nesse livro, é que a vida dessa pessoa valeu a pena, a vida dessas pessoas foi justificada, a vida dessas pessoas não se desperdiçou num fluxo completamente aleatório. Então, eu queria conversar um pouco, puxar um pouco para isso também, né? para essa questão contemporânea, mas lembrando que. Essas pessoas que têm os nomes nesse dicionário, de uma certa forma, o percurso delas foi reconhecido, o percurso delas marcou uma diferença. Isso é muito importante. Muito bem. Mas. Isso é uma pergunta? Você está querendo falar sobre isso? Essa, essa, essa... Não, não, eu queria saber como é que as pessoas veem. É, quer dizer, a gente pode. É, hoje em dia, a gente vive a questão da perseguição explícita e da perseguição pela invisibilidade. As pessoas não são visíveis e são perseguidas por essa invisibilidade, né? Então, como é que as pessoas ou vocês veem isso? Se não colar, a gente volta para o nosso dicionário. Não, eu deixa, é uma... deixa, fala. deixa eu falo. Deixa contar um episódio interessante, porque no, um, uma das, das nossas atividades muito principais, missões principais do Museu Casa Stefan Zweig, é atingir os jovens, e, os, e jovens e adolescentes e crianças, crianças não, mas. É, e muitos deles são jovens brasileiros de de renda baixa né? existe uma escola Stefan Zweig em Petrópolis que é, fica numa comunidade e as pessoas não sabem nem escrever esse nome complicado dos alunos bom convidei um dia o, uma, um ator para ler o começo do mundo de ontem, de Stefan Zweig, a autobiografia que trata exatamente disso: pertencimento e não pertencimento. E ele tem a famosa frase: né, eu, em nenhum lugar eu, eu, eu me sinto bem, eu sou, sou estrangeiro, no máximo hóspede, no máximo hóspede, mas não, não, não me sinto mais em casa. Esse é, a, é a, o grande drama do exílio. Muito bem. Convidei o ator a ler o começo da tradução e tal. Eu fiz essa tradução, do, retradução. Quando eu olhei para os meninos, alunos de escola pública, vi que ninguém entendia nada. Aí eu falei: peraí, peraí. Falei para os meninos: meninos, o que, que é exílio? Exílio, né? Aí nós começamos a trabalhar o conceito. Falei: olha só, da onde é sua mãe? Paraíba, e seu pai, Ceará, e outro, e, e no, a tua mãe veio, sei lá, da Bahia. Então, começamos a trabalhar com eles essa noção de integração, porque todas essas pessoas se encaixam exatamente nisso que vocês falaram agora: é a invisibilidade, a, a, a luta por aceitação numa comunidade maior, e a exercer as. Né? a gente tentou elaborar essa, essa, esses conceitos de tolerância, de integração, de aceitação e de não preconceito. Uhum. E aí falamos de time de futebol, etc, não sei o que. Como é que você consegue jogar um contra o outro, porém se respeitando? Então isso se aplica tanto a refugiados que nós temos no Brasil. O Brasil é menos afetado. Essas 82 Milhões de pessoas no mundo inteiro equivale a uma Alemanha inteira se locomovendo. A Alemanha tem, hoje tem 82 milhões de pessoas, 83, todos eles circulando sem casa, sem casa, sem amigos, sem família, né, deixando para trás a língua, etc. Então, nós tentamos elaborar isso ali, porque nós temos isso em todas as nossas situações da nossa vida, ainda mais numa, situação, numa sociedade tão dividida de, de classes, tão, de abismos tão grandes como a nossa aqui no Brasil. Então, exatamente você tocou num ponto que esses exemplos desses refugiados dizem respeito a uma época muito especial, mas isso se reproduz em todas as sociedades, mais ou menos, mas na nossa ainda muito, e essa é. Essa é a mensagem que a gente quer passar, principalmente para os jovens, as novas uhum. gerações. Uhum. Alguém? Vitória, como é que estamos? Tem alguém que gostaria de falar? Olá, Suzana. Olá, todo mundo. Por enquanto, ninguém colocou o um nome, ninguém. mas eu vou fazer aqui o convite de novo para quem quiser falar, fazer algum comentário. Uhum. Só escrever o uhum. um nomezinho aqui no chat que a gente vai conforme a ordem, a ordem chamando todo mundo. Então fiquem à vontade para colocar seus nomes aqui no chat. Então enquanto isso, Israel, uma pergunta: a organização desse dicionário que é absolutamente imensa, como, como você lidou com isso? Você organizou um dicionário antes para a Fundação Getúlio Vargas, né? É. E sobre o tempo do Getúlio, não foi? Não, não, é um pouco mais do que isso. É sobre a política brasileira desde Getúlio, né? É, esse, é, esse dicionário da Fundação Getúlio Vargas é, é, foi uma obra gigantesca. Né? Eu fiquei dez anos lá comandando uma equipe maravilhosa, muita gente, e ele, ele tem todos os políticos brasileiros. Ele era uma obra assim, de uhum. consulta obrigatória nas redações, todo mundo queria saber alguma coisa. Hoje ele está na internet, vocês podem consultar é, tá, tá a íntegra dele na internet. Ele tem é, quase 5 mil. Não, minto, ele tem Hoje ele tem 7 mil biografias na internet, em todos os deputados, senadores, ministros, militares. É, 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 um, é um quadro total. Do, da política brasileira. Né? E, e uma... Isso foi, foi uma experiência muito grande para mim organizar isso. Uma pergunta uma... pessoal indiscreta. Se diz que a gente aprende muito com o passado. Você deve ser uma pessoa muito esperta, você deve saber muita coisa, porque você 10 mil verbetes lá, 300 verbetes aqui me diz uma coisa o que, que o passado ensina ensina alguma coisa Israel divide com a gente porque nós estamos numa época particularmente desesperada a gente não sabe muito o que fazer mas você mergulhado no passado você deve saber tudo conta para a gente divide conta você sabe que infelizmente o Susana tem uma um uma um dito que conta que a história é quando é, é como se fosse um automóvel com os faróis voltados para trás, entende? Você vê a estrada que você já percorreu, mas você não, a frente está tudo breu, você não sabe nada, entendeu? É uma, é uma visão é, pessimista, como se dissesse assim: não adianta saber o passado, porque a gente não pode adivinhar o futuro. Mas, claro que, claro que a experiência né do passado é muito importante para a gente é, tentar. Vislumbrar o futuro. Né? Tem aquela outra frase importante: um povo que não conhece sua história está fadado a repeti-la. Né? Então, é preciso a gente conhecer, isso ajuda. É, no meu caso, é, eu já tenho é, já muitos quilômetros rodados, né? e essa história toda me fez ficar um pouco cético. Eu, eu era muito entusiasmado com. com é, suma com a, que a sociedade pudesse melhorar a curto prazo hoje eu sou um pouco mais cético eu estou torcendo para a gente sair desse pesadelo em que a gente entrou mas não sei como como isso vai ser é uma coisa complicada né é bem complicado não é sei isso. se decepcionei mas é isso que é, essa é a verdade minha é, também tem aquela frase do escritor brasileiro Rubens Figueiredo: o passado é como o mar, nunca sossega. É, então, também. Essa é, é ótima verdade é... é Não, mas Israel, eu quero algum consolo, eu estou precisando, você tem que me consolar de alguma forma, <laughs> pelo amor de Deus, socorro! É, mas eu acho, olha só, então vou tentar aqui de fora. Eu acho que esse dicionário vou me repetir porque eu acho que essa palavra no momento é particularmente importante que essas pessoas resistiram, essas é pessoas não se entregaram. Então eu acho que existe uma diferença muito grande o passado esse que é, é mostra que tem pessoas que têm a força, a capacidade de resistir. E de, com isso, criar desdobramentos e entrelaçamentos de consequências é, imprevisíveis. Eu acho que a resistência, o passado mostra isso, que né? tem pessoas que resistem. Já é, pelo amor de Deus. Sem dúvida, não, sem dúvida. É, é claro, é claro, sem dúvida. Eu estou pensando aqui, se a gente pudesse fazer um paralelo com o dia de hoje, a gente poderia pensar em, em tantas, tantas pessoas. Oriundas das classes mais pobres da população e que conseguiram resistir, ascender, se tornar pessoas importantes. Hoje, cada vez mais aparecem escritores, comunicadores, artistas, pessoas que vieram muito de baixo, muito de, da pobreza e que superaram isso. Estou fazendo um paralelo com o um refugiado, que conseguiu superar aquela condição que ele veio que ele chegou né mas claro que a gente tem que ter esperança isso a gente vê por um lado a gente vê coisas boas por outro lado tem, tem lados negros assim que são difíceis da, da trevas gente... tem um trevas. Lado de trevas. É, trevas principalmente com grandes massas de população que parece que gostam das trevas isso aqui é complicado né Vamos ver. Vamos ver como é que a gente vai... Como é que vai vai aparecer uma luzinha para iluminar essas trevas aí. É, mas eu acho que o que tudo... E esse dicionário, estou fixada nele, é que todas essas pessoas retratadas na primeira parte, esses 300 que mereceram um verbete, a vida para eles tinha um sentido. Né? Eles conseguiram imprimir e se guiar por um sentido, um sentido completamente é, que dava fortalecedor, que dava força. Né? E essa questão do sentido, eu acho que é um legado muito importante do livro. Quando você tem um sentido, acho que foi um psicanalista, quando você tem um sentido para a vida, quando você tem uma busca, você consegue. Né? E esse é, dicionário mostra isso de uma forma muito. É vigorosa, tem uma coisa também que, olha só, vou fazer um marketing direto, como se trata de um livro é, de um quilo e pouco, 800 páginas, ele é um livro ideal para ficar na cabeceira, e sempre antes de dormir se lê um verbete, porque cada verbete é uma tremenda viagem, É cada verbete é um roteiro de cinema, então não é um livro, não é uma obra que demanda uma continuidade. Não, vai para lá, vai para cá e como são é, relatos exemplares no sentido disso, de resistir e de busca de sentido. Exatamente. Concordo, concordo inteiramente, concordo e gostei muito do seu marketing. De... Não, pois é, olha só isso aqui é impossível ler de tarde, ler de noite, não, leva para Claro. Licença, Suzana. A Isolete levantou a mão. A Isolete quer falar? Ótimo, is Isolete. Uhum. Isolete Ati... Liga o microfone, Isolete, por favor. É, eu queria fazer algumas perguntas. Boa noite, obrigada é, por essa exposição tão enriquecedora. É, um, eu queria saber quantas pessoas fizeram parte de, da equipe de vocês? Porque para fazer dicionário precisa de uma equipe grande. É, a segunda coisa é que eu, eu sei que aqui no Rio de Janeiro é, a comunidade judaica é, se reorganizou é, muito. Um momento. Se, nos bairros, da, na, na Praça 11, acho que em Madureira, em São João de Miriti. Eu queria saber se tem, muita, se tem muitas pessoas no dicionário é, desses bairros aqui do Rio de Janeiro e por que, que eles escolheram. Se vocês sabem por que, que eles escolheram é, Madureira, Praça 11, eu acho que é São João de Meriti. Não sei se é São João de Meriti, não tenho certeza. É Nilópolis é, é uma. uma... Tinha uma colônia judaica em Nilópolis. É, é, por que será que eles escolheram esses lugares assim é, mais bom, distantes? Provavelmente, que tinham amigos? Provavelmente pelas porque... condições econômicas que eles tinham, eram bairros, eles eram quase todos, é, é, a maioria, grande maioria, pessoas pobres, chegaram aqui muito pobres, e onde eles conseguiam. É, encontrar uma, uma residência que tivesse o alcance da, dos baixos rendimentos ele era nesses lugares né? a praça onze praça 11 foi uma, uma realidade anterior à segunda guerra né a praça onze é uma um, uma um núcleo judaico do desde o início do século XX, né mais ou menos mas depois nilópolis também eu acho que é antes da guerra né e, os judeus que vieram depois da guerra já conseguiram ficar mais ou menos nos bairros centrais, Botafogo, Flamengo, tinha muita gente por aí. E em São Paulo, eu não sei exatamente a localização, mas todo mundo sabe que tem lá o Bom Retiro e que eram também bairros judaicos. Os judeus também procuravam, como todas as nacionalidades, ficar próximos uns dos outros para né? ter as suas amizades e tal. é isso E a equipe <laughs> eu estava contando enquanto quando você perguntava nós, nós contamos com 16 pesquisadores além de, de, da minha da minha participação da Cristina e do Fábio e, e foram 16 pessoas trabalhando um ano e meio né? e nós tivemos depois a programação visual, tivemos pessoal de revisão equipe auxiliar mas foram 16 ao todo é, foi o, o, começou a gente estabelecendo uma lista uma lista de nomes e nessa lista é, ela já era já previamente existia uma lista desde a época do Dines que ela começou a ser montada para se fazer aquele canto dos exilados que a Cristina mencionou e nós consegui, começamos a enriquecer a lista Checar, teve muitas checagens, alguns personagens é, acabaram excluídos, porque a gente com, é, chegou à conclusão que eles não eram propriamente refugiados, tem alguns que chegaram antes, não se pode dizer que eram refugiados, que vieram antes do nazismo, esses eram refugiados de outra coisa, mas não o nosso dicionário é refugiados do nazismo. Me lembrei agora de uma, de uma personagem que chegou, eu cheguei a fazer o verbete dela era a Berta Ribeiro, vocês devem lembrar, era a mulher do Darcy Ribeiro. Ela era uma grande antropóloga, uma pessoa muito importante, grande especialista sobre os índios. Ela nasceu na, na Bessarábia, mas chegou ao Brasil em 1932, um pouco antes da, da, né, do, do nazismo. Então, ela era uma refugiada da, do antissemitismo, da miséria, mas não propriamente do nazismo. E aí a gente acabou não, não podendo incluí-la. Sobre ela tem até uma história incrível, né? porque elas vieram, ela, ela e uma irmã vieram para o Brasil com o pai. E a irmã, é, logo, logo, se tornou uma comunista militante. E ela acabou sendo é, expulsa do Brasil pelo, na época do governo, da, da ditadura. Né? Ela foi expulsa. Pra, é, e a, tem uma, uma, uma coisa muito dramática. Porque ela foi colocada num navio e mandada de volta para a Europa, onde ela seria. Isso já durante o nazismo, onde ela provavelmente seria é, é, presa e executada. Acontece que ela era comunista e ela conseguiu a solidariedade do, da tripulação do navio e eles deixaram ela fugir no primeiro porto que ela chegou na Europa. Ela se chamava. O sobrenome deles é Glaser, é, daqui a pouco eu vou lembrar o nome. Na época era uma pessoa muito conhecida. Ela fugiu na Europa, mas ninguém ficou sabendo. disso e o pai dela, desesperado, foi para a Europa procurá-la. Chegou na Europa, foi preso e foi morto no campo de concentração. Ela sobreviveu, foi para os Estados Unidos e sobreviveu. E assim como como Aberta Ribeiro aqui. Mas em suma, isso é uma história dramática, né? É, a gente não, não incluiu porque é, era estava um pouquinho antes do nazismo. Falar em histórias dramáticas, é, tem, tem várias. Tem, por exemplo, três é, verbetes com sobrenome Brill, B -R -I -L -L. B-R-I-L-L. Alice Brill, fotógrafa, artista plástica, era filha da Marte Brill, escritora, jornalista, e do também pintor-artista plástico Erich Brill. Este resolveu voltar para a Alemanha, sei lá, eu não sei mais se foi em 1936, um ano desses, um pouco mais tarde, e foi, previsivelmente, ele foi realmente morto. Ele foi para campo de concentração, foi morto. Ele, ele resolveu voltar, ele quis voltar. Então, essa é uma história muito dramática. E a outra, que é, teve um final, final feliz, teve um grande confeiteiro. Vocês todos conhecem o curto aqui do, do Leblon. Todo mundo que conhece o Midrash conhece o curto do Leblon também. Embora o Midrash agora não esteja mais no Leblon, enfim. O Kurt é, era casado, separou, teve uma filha, veio para o Brasil, mas enfim. Ficou a mulher e a filha na Bélgica e ele veio para o Brasil, não tinha mais notícia dessa ex-mulher. Não, não é Stefania Brill, não. É B-R-I-L-L, -L, viu, Etel? É Alice Brill. Alice Brill era filha de Marta Brill e isso, Alice e da do Erich Brelese que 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 estava muito bem aqui e voltou para a Alemanha e enfim mas o Kurt voltando pro Kurt Daimann começou a fazer tortas todo mundo sabe do sucesso hoje da confeitaria mas não sabia nem onde é que poderia estar esse bebê que ele tinha visto bebê a última vez e um dia chega uma Amiga dessa filha aqui no Rio, é, Heribre. esse é o Eri Breu, exatamente. E o Kurt Eichmann, então, chega uma amiga dessa filha, no galeão ainda tinha aquelas cabines telefônicas, né, orelhões, com um catálogo telefônico, que era mais ou menos assim como o nosso dicionário, os catálogos telefônicos, e. E ela abriu na letra D e viu que tinha um cor daisma no, no, no Rio de Janeiro, avisou para a filha, enfim, a história vocês vão ter que, eu não vou dar spoiler, porque vocês vão ter que ler aqui dentro. Teve um final feliz. O pai e a filha se encontram, mas foi, foram vários, assim, não tinha, na época que não tinha WhatsApp nem, nem nada disso, internet. As pessoas uhum. tinham que se achar pelo, pelas. Pelo, pelo catálogo telefônico era mais complicado, e várias pessoas nunca se acharam, né, provavelmente, algumas sim. O que eu queria mencionar antes que acabe a nossa live, duas coisinhas, uma que é incrível, numa época de pandemia, conseguir imagens, porque uma das, das riquezas desse dicionário são as imagens, vocês vão ver muitas fotos muito incríveis, numa época de pandemia, com as instituições fechadas, nós tivemos que recorrer muito às famílias. As famílias ajudaram muito. E aqui vai também essa, essa dica aqui para quem nos assiste, tiver histórias para contar. Esse, esse dicionário, como disse o Israel, não, não, nem podia ser exaustivo. A gente tem muitas histórias ainda a contar. Não joguem fora papéis, lembranças. Estamos preparando uma... o segundo volume, a segunda edição. Você está preparando? Ai, meu mas Deus, nós... não me mata de susto, porque a gente precisa de férias agora. A gente precisa de férias. Mas as fotos teve muita, muita, muita colaboração, cooperação das famílias e das universidades também. As universidades têm instituições que guardam fotos, então só para. Dizer, olha, alguém está perguntando se o dicionário é vendido na casa Stefan Zweig. Sim, e com uma boa notícia: lá é mais barato do que pela internet. Então, então dois, dois motivos de, de, para conhecer lá a casa Stefan Zweig em Petrópolis: sexta a domingo, de 11 às 5 da tarde. Uma, conhecer a casa. A gente não tem lá os nossos tradicionais filmes e, e o totem interativo, claro que não, porque a gente não pode tocar em nada. Então só temos uma outra exposição sobre Stefan Zweig lá no momento, mas o dicionário está bem mais barato lá. Vale a pena subir para Petrópolis. Está muito bonito agora no inverno. Mas o dicionário também está à venda em livrarias aqui no Rio. Sim. Certamente, ele está à venda na Amazon, tá na, na livraria da Travessa, nas livrarias físicas e virtuais, está na Martins Fontes também e outras livrarias. Podem procurar. Que certamente vão achar. Argumento tem. Então, peraí, são, nós temos duas, é, dois caminhos pela frente. Três. Um é primeiro ler esse, depois ler a tradução dele em inglês, depois ler o segundo volume do, da tradução, é isso? O segundo volume não, mas é gestação ainda. O segundo volume está aqui. O segundo volume ah, tá não. Em gestação. Não. É. não, mas faz muito bem, muito bem. Mas, olha, eu vou, posso fazer só um marketingzinho também? Amanhã, então, dentro desse tema inspirado por vocês, vou repetir, às quatro horas, a gente vai discutir Human Flow, Não Existe Lar Se Não Há Para Onde Ir, um filme do Ai Weiwei. Agora, o que acontece é o seguinte, devido a toda a questão da pandemia, o filme deve ser visto antes, on streaming, é... Então, vocês assistam antes e depois a gente escute. Viu Israel? Viu Exato. Cristina? Vocês também têm que ver filme de vez em quando, esse negócio só fica Onde lendo é, é que a gente assiste? É no YouTube? Onde está esse é, filme? Esse, por acaso, está no YouTube. Sim, está. Esse Ótimo. está no YouTube. Agora, uma coisa muito bonita é o seguinte: é a soma das lembranças, é a soma das memórias, é o um não descarte. Isso que vocês falaram né, das pessoas que não têm para onde é, não tem onde guardar, não tem onde preservar e não tem onde depois não tem onde dar um desdobramento, isso é muito triste que bom, que bom, que maravilha que vocês acolhem essas memórias essas lembranças que de uma forma ou de outra vão ser úteis sim, eu dou a maior força e eu vou mandar muita coisa para vocês muito bem, obrigado olha só mas alguém gostaria de falar? Vocês Oi, então a Etel fez um comentário aqui no chat e eu vou ler para vocês. Tá. Aproveitando a fala da Suzana, gostaria de saber mais sobre a metodologia de desenvolvimento do Herculéu, trabalho de construção do dicionário. Herculhéu. Israel, é com você. Olha, é, <laughs> eu já falei um pouquinho. Quer dizer, primeiro, a gente teve que. A gente é, partiu para organizar uma lista de quem seriam esses refugiados. É, nós já tínhamos uma lista prévia, organizada desde a época do Dines, e ela, essa lista foi sendo continuamente. Burilada, acrescida, hora acrescida, hora alguém entrava ou saía, e depois começamos a dividir esse, esses é, refugiados, esse, essas biografias, por lotes que a gente entregava aos pesquisadores. Como eu falei, foram 16 pesquisadores ao todo. Então, é, cada um se encarregava de alguns verbetes. Esses verbetes depois eram discutidos, a gente. É, acrescentava, revia coisas, né? e, e finalmente dava uma versão final, assim, corrigindo qualquer coisa que vocês na, na imprensa conhecem tão bem dava aquela penteada no texto. E depois a gente passou por um processo de revisão, e, e finalmente a pesquisa iconográfica, que era a pesquisa das imagens, que foi comandada aí pela Cristina, brilhantemente. É, conseguimos muita coisa também com grande ajuda do Fábio né O Fábio é um, um pesquisador assim incrível né ele tem é, arquivado nos seus arquivos uma quantidade gigantesca de registros de, de imigrantes né dos vistos de, de entrada ele tem a opção de coisa disso isso foi muito importante também enfim e depois organizamos isso, e mandamos para para Ruth que deu uma forma uma forma é, gráfica bonita e finalmente o dicionário é, saiu e nessa segunda etapa agora tudo isso foi traduzido para o inglês brilhantemente pelo Hugo e esse, essa versão em inglês deve sair lá para novembro por aí e aí ela vai estar tá distribuída pelo mundo Trajetória bacana. <laughs> é. Gente, Israel, Cristina, vocês querem acrescentar alguma coisa? Alguém? Última chamada. Sim, sim. Eu só pedir aqui para toda a audiência, para quem estava anunciado Fábio Käufmann, só explicar para vocês que vivemos num país chamado Brasil, onde de vez em quando tem, tem falta de energia. Ele mora em Guapimirim. Ele estava sem energia, isso é a explicação pela qual a gente não pôde contar com ele, porque ele, sempre, ele é incrível, o Fábio é incrível, o maior especialista aqui para mim em, nesse tipo de. de, de né, esse período da, da Segunda Guerra Mundial e a política imigratória do governo Vargas, etc. Uma pena, mas então é um pedido de desculpas do Fábio a todos. Não, só dizer, ele não mora em Guapimirim, ele está em Guapimirim por causa da, da pandemia. Ele se refugiou lá. E lá a luz acaba, de vez em quando. A energia acaba, mas não a energia dele, né? A dele está preservada. A energia dele é infindável. <laughs> Gente, então, Israel, Cristina e todos os participantes, muito, muito obrigada pela participação de vocês tá. pelo trabalho de vocês, realmente fiquei muito emocionada. Só que eu vou de vez em quando cobrar mais um volume, tá? Ok? <laughs> e acho que todo mundo, porque realmente é uma é um reencontro importante com, com raízes, com vestígios, com legados. E legados é uma coisa que a gente incorpora e dá muito sentido à nossa vida. Obrigado. Suzana, eu queria agradecer e, e pedir mais uma vez reforçar o convite para a casa Stefan Zweig. Fiquem atentos, nós temos um canal YouTube. Agora estamos moderninhos, temos Instagram até já. É, eu digo até porque eu não tenho isso ainda. Você mas, não tem Instagram? Não. Eu estava me recusando ainda, mas eu acho que não vou não vou conseguir não ter. Mas a gente tem tem a gente está sempre Produzindo coisas, então, eventos também que complementam esse tipo de conversa aqui. E aguardem notícias, vamos ter mais um produto sobre os refugiados em breve, então eu não vou dizer o que, que é, e vocês fiquem atentos na Casa Stefan Zweig, e estamos sempre de portas abertas para todos vocês, porque que podem sempre acrescentar também muito por essas plataformas. Muito obrigada pela grande oportunidade de conversar sobre o dicionário com você hoje. Muito obrigado, obrigado. Obrigado a todo, obrigado ao Midrash, obrigado a Suzana. Obrigado.